Seleção de poemas de Bruno Tolentino ao som de 6 variações de Beethoven. Em frontispício. O Senhor prometera nos compensar os anos que a legião dos gafanhotos devorara meu coração. Mas a promessa era tão rara que achei mais natural vê-lo mudar de planos que afinal ocupar-se de assuntos tão mundanos. Assombra-me, portanto, ver uma luz tão clara fecundar-me as cantigas. Coração meu, repara como crescem espigas entre escombros humanos. Naturalmente, quem sou eu para que Deus cumprisse em minha vida a promessa tão perfeita? E, no entanto, ei-lo arando, limpando os olhos meus, fazendo-os ver que no trigal em que se deita a luz dourada e musical, se algo perdeu-se, foi como o grão entre a seara e a colheita. O espectro. Não há como agarrar-te à natureza quando a asa da noite baixa e faz a sombra sobre a acha, a lenha presa à luz da labareda que a desfaz. Morres despreparado ou morres bem, mas passas pela cinza, meu rapaz. Tudo talvez ressurja mais além, mas ao abutre, albatroz, águia ou condor o voo acaba por pesar e tem que perder altitude no esplendor dos páramos. À esteira de uma nave estende-se a amplidão, mas sem repor fôlego a um coração até que a ave recolha a asa e pronto, se acabou. Foi-se o que era tão doce, tão suave. Levitou-se, mas nada lembra o voo, nada. Nem mesmo a terra equidistante do que caiu, como do que voltou. Com uma equanimidade impressionante e caso a interpelassem, que diria? Nada outra vez, ou menos que o ex-amante, fingindo ser impassível, se algum dia ouve dizer que tudo acaba assim, pois foi assim que o espectro da poesia surgiu-me um belo dia e veio a mim assim que eu consegui levar a sério os canteiros de Kant num jardim à beira Tamisa, ante um cemitério. Lá estivera eu de mão no queixo a espanar as lombadas do mistério, seguindo a lógica ao seu belo fecho. Afinal,
se a equação mais arbitrária conseguiria amarrar a Terra a um eixo, qualquer cogitação imaginária não seria nem mais nem menos frágil. Divagações da hora solitária, arabescos da mente sempre ágil, ao fazer de um trapézio seu lugar, pois foi então que, assim como um presságio obriga a respirar mais devagar, mas faz bater mais forte o coração, eu primeiro senti aquele olhar, antes de perceber a assombração que entre o rio, o junquilho e o Malmequer vi caminhar em minha direção. Atônito, amparei-me a uma mulher semi-desfalecida. O encapotado era a cara do Charles Baudelaire, do retrato, cuspido e escarrado. Ninguém via o que estava acontecendo em toda aquela gente ali ao lado. Ninguém notava aquele rosto idêntico à corola da rosa corroída em que Blake encarnara o sofrimento. E lá vinha ele andando espavorida, mas alerta, a habilíssima colmeia. A mente me exigia uma saída e, assim como o avestruz ante a alcateia, insistia em não ver. Não seria, não podia ser ele, era outra ideia. A espumejar na velha alegoria dos nevoeiros que complicam Londres, mas não havia erro. A ventania havia depenado tanto as frondes que atirava topázios e safiras contra o bueiro em brasas do horizonte. Mas nele havia o ar dessas mentiras que dizem a verdade. Confrontou-me e num rápido olhar deixou-me em tiras. Os trapos da razão era o meu homem. Há múmias que, uma vez desembrulhadas, têm escrito na cara o nosso nome, carros, ônibus, gente. Nas calçadas, um semáforo ao longe, vagalume estático entre sombras apressadas. E aquilo a se agitar que nem um cume de palmeira no ar, e andando e desferindo o olhar como um perfume de gangrena fatal, ensarilhando o eterno câncer da imaginação, que desorbitamente, como um bando de morcegos, agrava a escuridão. Por fim parou-me ao lado e imaginei ouvir, talvez sonhasse, talvez não, um balbucio familiar e cheio de ecos aos que andamos pelo canto, andaste num vazio sempre alheio, entre noções apenas, e no entanto nunca bastou sequer a consolar-te tanta fabulação cheia de espanto, de dor. Buscas o todo parte a parte, queres as perfeições da geometria e ao fim do sonho circular da arte, entregas tudo à fantasmagoria, aos jogos malabares da ilusão. Andas equivocado e nem seria de surpreender tua equivocação, porque se alguma vez desconfiaste dessa imprudência, abriste o coração à luz conceitual. O belo traste que temes porque o adoras e te leva como refém que és do que adoraste. De lição em lição a mesma treva, é tudo sempre a treva, tumultuosa, não por causa da carne que se eleva, quando quer a estação miraculosa, mas
por causa do olhar que não quer ver e abisma-se em si mesmo, como a rosa amada pelo verme, e sem poder de o recusar, tentando resignar-se. Não te resignes mais a conceber um triunfo de ideias, um disfarce para as caras da morte neste mundo, uma equação qualquer que a mascarasse, como o médico mente ao moribundo e o coitado a si mesmo. Também eu meti-me com paixão nesse infecundo escrínio de ilusões, mas vem do céu a luz que nos sustém, a que alucina a luz conceitual, nasce de umbreu. Não sigas mais a falsa peregrina que rapta a imagem, rouba-lhe o reflexo e entrega os dois a um jogo que termina por desfazer de tudo a cada nexo. A terra é provisória e improvidente, tudo é relâmpago entre a morte e o sexo, mas a alma faminta não consente que lhe mintam. A ideia te convida, mas não recebe nunca, e de repente, entre a porta da entrada e a da saída, perdes as proporções e logo a conta o fio da meada, e o dom da vida fecha-se a última jaula, e a fera tonta descobre que agoniza e morre presa, e no entanto repara. O cisne aponta para a altura cantando, e com certeza essa canção no extremo transfigura a coisa, a moritura e a alma surpresa entre o número, o nada e a noite escura. Do castelo interior. Não sabereis, Senhor, se era possível evitar o degredo em si mesmado, se ao coração sedento de invisível e cedo emparedado em seu quadrado, de febre, de impureza e de impossível, fora talvez possível por um lado escapar à masmorra, ou preferível por outro haver crescido encarcerado. Sei que duro é o exílio e que difícil a arte de nos pulsos, tendo algemas, escalar pedra a pedra o precipício. Sei quanto é frio o fogo em que nos queimas, que renitente além e quão propício teu cadafalso às almas mais extremas. Não permita, Senhor, que a minha carne se confunda outra vez e eu me atrapalhe e caia como cartas de baralho, o castelo em que entrei para salvar-me. Teresa Castelã, valha o que vale o meu fervor, o meu fragor de armas, sustentai-me, rogai, que eu não desarme, que não se apague o fogo meu, de palha talvez, mas seja palha de fogueira. Fogo de alto da fé, se necessário, mas fogo irrevogável. Se primeiro hei de arder, que render-me ao ilusório. E se hei de merecer algum martírio, tanto mais duro, quanto o assédio é sério. Celebrar este mundo. Celebrar este mundo adivinhando a incurável leveza, a inabalável certeza do esplendor interminável da luz de Deus, aurora ruminando. Para sempre a quietude do imutável, somos reflexos dessa luz, um bando de flamingos ardendo, misturando-se ao sol nascente.
ao inimaginável incêndio indescritível, todo asas, todo luz. Somos feitos como brasas abrindo o voo, somos como o voo dos flamingos em brasa ao oriente, e nunca há de apagar-se aquele ardente sol perfeito que neles se espelhou. Os olhos trocados, solidão, cisne ganso em voo frio ante as margens extremas. Tu conheces o eco do vazio e a sem razão do tempo, que arrefeces com tua sombra altíssima na alma. Ouve bem no silêncio indiferente, no cume a que baniste a coisa ardente que, em quase pedra calma, aos poucos converteste este parceiro teu, itinerante, guardou a profusão do que lhe deste, longe de tudo e pelo teu diamante, trocou os próprios olhos. Que dirias se os pedisse de volta por uns dias? Para quê? Ensinei-te a ver tudo o que vês, acabei sendo eu o teu deleite, tua visão, talvez. Em todo caso, tua ama deleite. Daquela vez, quando inventaste de trocar por um enfeite teus olhos, meu diamante e a lucidez, deixei que te afastasses mais de ti que de mim, e que viste, voltaste ainda mais triste. Leva-os se queres, estarei aqui quando os vires devolver. Não vejo quem mais contentaria o teu desejo. Segundo movimento. Mas vem o amor que faz tão doce o travo em que circula a flor do instante, e entre resíduos vai como se fosse suficiente, plácido e constante. Mas se é amor, é muito mais cortante, e em lâmina tão leve disfarçou-se, que por melhor alar seu golpe pôs cintilações de ganho em cada instante. E a alma se insurge, cobra amor que abrande seu ginete malsão, tonto de posse, esse peso de corpo que a alma torce, e não doma esse breve, esse bastante soluço da vontade no imperfeito. Mas a alma cede e a alma sucumbe ao peito. Via Crucis. A Via Crucis foi uma selvageria, a crucifixão uma brutalidade. Mas em 3, 4 horas acabou a agonia, baixou a eternidade. Eu vivo aqui crucificada noite e dia, carrego da manhã à tarde o meu lenho de opróbrio, e a noite me excrucia, lenta, fria, covarde. Ah, como eu preferia que crucificassem de uma vez, sem o alarde de algum terceiro dia, mas toca-me seguir nessa monotonia, agonia de alçar-me do catre e abrir de novo os braços, vazia. A terra provisória. Adeus cimos e vales e veredas e bosques e clareiras e campinas soltas ao vento, sacudindo as crinas das espigas do sol na luz de seda.
Adeus troncos e copas e alamedas esmeraldas selvagens, que as neblinas salpicavam de prata. Adeus colinas, que iam subindo como labaredas de cobalto no ar. Adeus beleza irrepetível que me viu nascer, e toca-me deixar. A natureza também é feita de deixar de ser, e eu levo agora a sombra e deixo-a presa à inevitável luz do amanhecer. Fragmento de um coro. Nós, os de cinza e tempo, nós, os de olhar barato, nós, os de céus ardendo e ventos desfigurados, nós, os de mito e queda, nós, os de mãos atadas, ecos desdobrando, gritos, mudos mantos desdobrados, nós, silenciados muros de desesperos caiados, nós, cegos irmãos em luto por mundos manietados, nós, sonâmbulos remotos, nós, vagos, só recordados, os estáticos andantes escuramente pisados, nós, os egressos da sede diuturnamente velada, nós, o exílio de nós mesmos, viva a lâmpada apagada, nós, entre o infinito e o medo esparsos, desencontrados, nós, frios de cinza e tempo em tempo e cinza, encerrados. O mundo como ideia. O mundo como ideia ou pensamento, entre a gnose e o real, talvez, o acordo, mas no ramo imperene, cantão torto, provisório e invisível, vem o vento e leva o canto e deixa um desalento, a queixa dos sentidos, não recordo se sonhei tudo isso ou não. Um tordo e a noite em meus ouvidos, um momento, outro rapto no vento, mais supor que o triunfo moral do cognitivo restitua-me o ser, menos a dor, é resignar-me a um perfume tão rápido que não existe quase, insubstantivo como a ideia, não, o mundo como rápido.